bem com vocês, Infante 2, tudo bem? Agora, sabe o que nós vamos fazer? Antes da gente fazer a oração, a gente vai cantar uma música bem legal, bem linda, que a tia já cantou para vocês aqui, tá? Atenção! Do irmãozinho Tatá.
se esconderam lá na casinha do irmãozinho Tatá. E o lobo foi lá atrás e foi soprar na casinha de madeira, não é? Mas os três porquinhos estavam protegidos na casinha de tijolos, desculpa, na casinha de tijolos. Eles ficaram protegidos lá dentro e não saíram. E o lobo mal não conseguiu pegar eles, não foi? A história conta assim. E o lobo malvado foi embora e não apareceu mais, não foi? Muito legal. Olha aqui, ó, os três porquinhos dentro da casinha de tijolos, bem protegidos, né? Muito legal. Ó, na tarefinha de hoje, ela é muito legal. E é sobre esse personagem aqui, ó. Sobre esse personagem, o malvadão da história, que é o lobo mau. E os dois porquinhos que saíram correndo. O Juju. O Juju. E o Fefe. Aqui, ó. Os dois porquinhos saíram correndo. Olha aqui os dois correndo, ó. Eles saíram correndo para se proteger do lobo mau, fugir do lobo mau, né? Foram correndo para a casinha do outro irmãozinho, a casinha de tijolos, não foi? Olha aqui o lobo mau soprando nas casinhas, ó. Ele estava soprando e soprou na casinha de madeira, a casinha caiu, soprou na casinha de palha, a casinha caiu, né? Voou palha para tudo quanto era lugar, não foi? E aí os dois porquinhos saíram correndo, correndo, correndo. O que vocês vão ter que fazer, ó? Vai pedir ajuda de uma pessoa adulta, pode ser a mamãe, pode ser o papai, tia, quem tiver com você, vovó, vovô, vai destacar, vai tirar o porquinho daqui e esse porquinho daqui, porque eles estão correndo com medo, né? Fugindo do lobo mau. Vai destacar daqui, quando tiver tirado, destacado, aí vocês vão colar eles aqui, ó, fugindo do lobo mau, tá? Correndo aqui pela estradinha, tá vendo? Eles estão fugindo do lobo mau, vocês vão colar eles aqui. Um aqui e o outro aqui. Combinado? Essa é a tarefinha da apostila, tá? Página 29, tá? E aí vocês vão receber esse aqui também, que é para destacar os personagens, tá bom? Da história dos três porquinhos. Essa é a tarefinha da apostila. Na tarefinha do caderno também tem, tá? Tarefinha do caderno, tá? Ó, vocês vão precisar nessa tarefinha. A mamãe vai providenciar. A professora mandou um potinho de tinta, que vocês podem usar aquele potinho de tinta, tá? Ó, tinta vermelha, que a gente vai trabalhar essa semana, cor vermelha, tá? E o cotonetezinho. Aqui, a professora tá usando um pratinho descartável, mas pode ser uma vasilhinha que você não usa, entendeu, mamãe? Pode ser um potinho de plástico que você não usa, tá? Aí vocês vão colocar um pouco da tinta aqui e o cotonete, tá? O que a criança vai ter que fazer? Essa atividade requer uma atenção muito especial do adulto que estiver com a criança, tá? Porque é atividade de grau de dificuldade muito alto para eles, tá? Mas que é de fundamental importância deles fazerem, tá bom? O que a criança vai fazer, ó? Vai colocar, vai pegar o cotonete, colocar na tinta e vai aplicar pequenos pontinhos aqui na casinha, ó. Fazendo pequenos pontinhos na casinha, cobrindo, passando por cima dos pontinhos que já estão feitos na casinha, tá? Até completar ela toda, tá? Completando ela todinha pra ficar bem bonita, bem caprichada, tá bom? Ó. Aí vai completando. Se a criança não estiver dando conta, a mamãe pode pegar na mãozinha e pode ajudar, tá? A mamãe e o papai que tiver, tá bom? Até a criança completar toda a casinha. Bem caprichado, bem bonito, tá? Entenderam? Bem fácil também, né? Não é tão difícil assim. Se a criança estiver cansada, ou não quiser fazer, aí a mamãe pode estar ajudando também. Pega na mãozinha e que vai dar tudo certo, tá bom? Essa atividade do caderno, cobrir a casinha, de natureza e sociedade, bem legal, de coordenação motora. Espero que vocês façam. E, ó, tira foto e manda pra professora, que eu fico muito feliz quando vocês mandam foto para mim fazer tarefa, tá bom? Ó, grande beijo, um abraço, a tia tá com saudade, tá bom? Tchau, tchau!